Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Vim aqui rapidinho, ó, gente, mostrar aqui as lindezas aqui da minha laje, ó. Aí eu por aqui, ó, limpando, limpando pra deixar tudo limpinho, viu, gente? Porque as bonitas tem que estar aqui na limpeza, senão fica tudo feia. Olha o tanto de botãozinho que tem nessa aqui, ó. Tá enchendo de botões, viu, gente? Pensei que era ácaro. Aí, graças a Deus, deu uma trégua por aqui, viu? Nos ácaros. Olha a bridal aqui. Crocante de botões. Elas estão vindo aqui com tudo, viu, gente? De botões. Olha pra isso aqui. Vocês estão vendo? Olha pra isso. Tem coisa melhor do que você chegar no jardim e se depara com o tanto de botões assim? Ó, não tem preço, viu, gente? Olha que lindeza que vai ficar. Aqui é a iuca. Ó, vai demorar muito, ela vai abrir a florzinha. Pense na lindeza. Gente, olha a quantidade de botões, tá vendo? Ó. Aí com a chuva, o esterco de cavalo é esse resultado aqui, viu? Aí elas ficam assim, nessa lindeza toda. Gente, aqui tá crocante, viu? De botões. Vocês estão vendo? A quantidade de botões que tá aqui nessa planta. Ó, pra isso. Aí, fiz a poda nela também. Aí foi que estourou mesmo aqui de botões, viu? Aí eu tava aqui arrancando os matinhos, viu, gente? Arrancando os matos. Porque com o esterco de cavalo, nasce muito mato, viu? Um esterco de cavalo, de gado, de bode, enfim. É, sai muito mato. Mas, em compensação, elas ficam tudo bonitas, viu, gente? Olha aqui o tanto de botões. Ó, botões. Mexangue. Olha aí. Está aqui, ó. Crocante de botões. Tá vendo? Ó. Aí elas ficam com a folhagem bonita também. Ó, já aqui com botões também. A Beauty. Ó. Aí tem muitos botões por aqui, viu, gente? Eita, maravilha que isso aqui vai ficar. Ó, botões por aqui dessa lindeza. Eita, gente, olha que coisa mais linda que tá. Olha o detalhe dessa flor, vocês estão vendo? Olha o colorido da Orange Love. Tá vendo que lindeza? Ó, linda, linda. Aí ela tem essa tonalidade mais forte por fora e por dentro é nesse tom. Olha aí que lindeza. De longe ela chama atenção. E ó, crocante já aqui de botões. Ó, tá vindo botões pra todo lado aqui nela. Olha aí. Ó. Imagine o tanto que vai ficar bonito. E olha essa daqui também, como tá aqui, ó. Crocante de botões. Ó, essa aqui é uma sementeira. Que tá de cacho, viu? Fica assim, ó. Os cachos caídos mesmo. Essa vermelha. Essa aqui é uma vermelha, viu, gente? Olha como tá bonita. Aí, ó, a minha sementeira também. Minha JC16 lindérrima também, ó. Tá crocante de botões. Aí por aqui elas estão super bem. Olha a quantidade de botões que tem na pomegranate, tá vendo? Olha aí. Gente, isso aqui é top. Vocês estão vendo, ó, todos os brotos estão vindo aqui carregados de botões. Olha só pra isso. Ó, ali ainda falta tirar esse brotinho aqui do cavalo. Mas pense na lindeza que vai ficar isso aqui, minha gente. O negócio aqui tá um estouro de botões. Ó, isso aqui é um pedacinho que fungou. Aí eu tenho que vir com a cola e jogar aqui em cima. Senão pode passar alguma podridãozinha aí. Gente do céu, olha que tanto de botões que tá aqui. Ó, ela pelou toda, né? Só tem essas folhinhas velhas aqui. E aí, olha a quantidade de botões. Está vindo crocante, viu, meus amores? Ó. Olha que coisinha mais linda. Ah, essa aqui só não tá cheia de botões, porque eu não podei, viu, gente? A carnate. Caneixo. Ó, só tem uma florzinha. Eu não fiz poda nela, por isso tá assim, ó. Meio adormecida. Mas, breve vou estar podando as ponteiras dela pra vir aqui com muitos botões. Olha o tamanho desse botão aqui. Olha, gente, isso aqui é linda, linda, linda. Ó, eu nem vou forçar pra abrir, não. Deixa ela abrir por conta.
Mas tá vindo muitos botões, tá vendo? Olha aqui, olha isso. Olha a minha L14 que abriu, gente, ela já desbotou. Olha que bonita. É linda demais. Tá vendo? E elas estão por aqui, meus amores. Só não estão assim com muitas folhas, mas tão bonitinhas, gente, tão crocante. Olha o Jean. Olha o tamanho dessa flor. Que belezura. Olha isso aqui, gente, que abriu. Olha que lindeza. Essa daqui é uma das amarelas mais fortes que eu tenho. Área. Linda, linda, linda. Olha essa tonalidade. Gente, é um amarelo que chega a doer nos olhos, viu? Olha aí, de tão linda que é. E ela tá vindo aqui crocante de botões. Ó, aí vamos bem aqui. Deixa eu passar aqui pelo meio. Olha aqui, coisinha mais linda dessa vida. Cheinha de botões. A look pink. Ó, florzinha tá cheia de água. Aí essa daqui, ó, só tem uma florzinha dela. Coisinha mais linda dessa vida. Ó, a mangostim. Bonita, bonita. Tá ficando aí só os talinhos. Ali também tá vindo crocante de botões. Essas lindezas por aqui, gente. Eu fico mega, mega, mega. Sabe o que é mega feliz? Olha aí. É botões aqui pra todo lado, minha gente. Ó. Como não ficar feliz, né? Olha aí. As folhinhas tudo aqui bonitas. Ó. Aqui tá vindo crocante de botões também. Olha aí. Isso aqui tá uma lindeza. Olha aqui esse botão. Olha que flor mais linda que é a Eternal Summer. Linda, linda. Ó. Eu não dava muito, assim, beleza pra ela não, viu, gente? Quando eu vi assim no catálogo. Mas aí, pessoalmente, é de derreter, viu? Não é exagero, não. É porque a bonita aqui é top demais. Olha aí. Olha esses detalhes da cor. Lindíssima. É uma planta que flora muito, viu, gente? Ela não é muito de crescer, não. Mas aqui, ó, já tá bem grandinha. Ó. Ela é linda demais. Ó pra isso. Ó esse tom de amarelo. Aí eu vim aqui, né, limpar aqui as bonitas e aproveito e mostro pra vocês. Gente, olha aí que lindeza. Tenho o maior prazer de vir aqui mostrar elas pra vocês, o meu jardim. Dessas lindezas, né, minhas preciosidades, viu, gente? Amo cada uma delas. Olha aí, olha aqui já tá fungada. Olha aí. Aí, olha o que tá de botões aqui. Gente, você é... Olha aqui a Venência, Sunset Venência. Olha que coisinha mais linda essa vida. Cheinha, cheinha de botões. Olha. A Crow, só com uma florzinha aqui. Olha que bonita. Linda demais. Olha esse amarelo, gente. Só que a área é bem mais amarela do que ela aqui, ó. É bonita demais, viu? Perfeita, perfeita. E elas estão aqui, ó, tudo crocante, crocante, crocante. Linda, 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 cheia de botões. Olha, uma florzinha aqui, gente, da viúva negra. Ó, olha que coisa mais linda. Perfeita, perfeita, tá vendo? Que lindeza. Eita, breve vou estar parando aqui só as ponteirinhas dela. Porque eu quero ela toda cheia assim, ó. E alta, né, gente? Eu gosto de planta assim, alta. Tipo assim, ó, olha que lindeza que fica. Olha essa folhagem. Que linda. E ela tá, ó, lotada, lotada de botões. Tá vendo? Olha aí aqui. A Golden, Golden Mountain. Ela é bem bonita. Ó, tá abrindo ainda. Ó. Até aqui tá cheio de botãozinho. A minha Yalit também tá com botões. Tá abrindo botõezinho ali. Linda, linda. A minha sementeira. Coisa mais linda também. Tá ali com botãozinho. Por aqui, ó, gente. Tudo cheio. Olha pra turma. Como é que tá? Olha que coisa mais linda que tá, gente do céu. É lindeza, viu? Ó, eu fico aqui besta mesmo, viu? Com essas plantas. Olha isso, tá vendo? Tanto de flores. Ó, aquela já tá acimatizada. É aquelas pega sol direto também, viu, gente? Sol, chuva. Elas ficam assim nessa belezura. Olha isso. Crocante de botões e flores. Tem coisa melhor? Não tem, né, gente? Em um jardim. E essa daqui, ó. Olha aqui. Cheia de botões. E a minha bridal, gente do céu, tá crocante. Ó. A T15 crocante de botões. Eu gosto de falar esse nome, viu? Crocante.
Aí, crocante de botões. A minha bridal aqui também, olha aí, tá vendo? Ó, tudo cheia de botões. Olha aí. Gente, mas tá linda demais. Ó. Se segurar esses botões, vai ser uma floração de babá, viu? Porque ela aqui é top. Top das top. Olha aí como ela tá bonita a copa. Ó. Olha o tamanho da bonita aí. Está enorme, viu, gente? Lindíssima. Minha paixonite. A bridal, viu? Ó. Olha aí. Tudo cheio de botões aqui. Já estou aqui ansiosa para ver essas meninas aqui. Tudo lotada de botões. Aí sabe o card de quê? O esterco de cavalo, viu, gente? O esterco de cavalo aqui é top. Olha aí. Aí vem a chuva também. Aí aqui sai botões mesmo. Olha aí. Olha aí que bonita. E eu vou ficando por aqui, viu, meus amores? Eu vou já limpar aqui, como sempre, né? Eu tô sempre aqui na limpeza delas, né? Espero que tenham gostado desse vídeo. Curte aí, comentem, se inscrevam no canal, caso você não é inscrito. E até o próximo vídeo, que eu estarei aqui mostrando mais flores pra vocês, né? Como é que vai estar aqui meu jardim. Ó. E é isso, minha gente. E até o próximo vídeo. Tchau!